chore. Ela imaginava que eu ia chorar. Deus mandou te dizer. Eu achei que eu ia chorar. Que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Eu jurava que eu não ia chorar. Não é de tristeza, né, amor? É um mix. De alegria, de... De realizações, tudo que a gente passou aqui. Pra mim, ainda, vamos falar de mim, né? Passa um filme, assim, da construção. É. Ai, meu Deus, de tudo que a gente viveu aqui dentro. Mas... Tem ciclos, né, gente? Bora lá, a gente vai voltar. Fé em Deus. Tem que voltar, vai se encontrar na eternidade, gente, até depois do fim. Né, meu amor? É isso aí. Não chore. Ela imaginava que eu ia chorar. Deus mandou te dizer. Eu achei que eu ia chorar. Que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Eu juro pra vocês que eu não ia chorar. Eu jurava. O que, que tá sentindo? É alegria. É medo. É medo? O medo paralisa, meu anjo. Não, é que eu vou com medo mesmo. Não tenha medo, vamos com medo mesmo. Porque quem nos chamou, garante. Quem nos chamou tá com a gente. E ele falou que estaria com a gente todo momento, todo tempo. Né? Então, é isso, gente. É que aqui é muito gostoso, né, amor? A gente... O medo que eu falo não é medo de... É o momento que nós estamos passando, né? É o momento. O momento não tá fácil. As dívidas, as turbulências, a mente tá... A gente tá aqui, a gente sorri, mas só Deus sabe como que tá o coração. Como que a gente chegou até aqui. Como, né? A gente chegou, foram, né? Foram muitas batalhas. Né? Mas vai dar certo. É. Vai dar certo. Foram muitas batalhas e muitas conquistas. É. Mas estamos indo agora, mais do que nunca, pela fé. É pela fé. Né? E... Nós temos certeza que Deus vai nos honrar, Deus vai nos guardar. E esse medo que eu tô sentindo não é medo de encarar nada. É o medo... Não é medo, eu não sei se eu posso definir como não medo. Não é medo, é... Ai, como posso dizer, amor? Eu sei. É... Como as coisas serão daqui pra frente, né? Mas há um ditado, se você tá com medo, vai com medo mesmo. E o medo nunca vai nos parar. Nunca. É... Junto a gente mais forte. Junto a gente é mais forte. Né, meu amor? Então vamos que vamos, chega de chorar. Bora! E bora pra mais um vídeo. Bora, que agora é definitivo, hein? Olha, que emoção, hein? Até os passarinhos estão cantando. É, já estão comemorando a nossa saída aqui. É, então. Gente, que emoção, né? Hoje, de fato, é nosso ponto de partida pra nossa aventura. É um mix de sentimentos, muito, né, sentimento. Porque vai ficar aqui o nosso... Né? Olha, eu tô querendo chorar. E... eu também. E aqui começa um novo ciclo pra gente, né? É, a gente tem um principal objetivo, que vocês já conhecem, quem segue a gente, quem não conhece também, vai saber agora, né? Que o principal objetivo de tudo é curtir também, é passear, mas o foco número um é levar a Cristo por todo o Brasil. Por todo o Brasil, tô emocionada. Por todo o Brasil, né? Através do nosso louvor, né? Então, isso queima no nosso coração. Então, começa um novo ciclo aqui. Bora trabalhar. Bora, ai, meu Deus do céu. E aí, pra você que tá chegando agora, não tá entendendo nada, né? Nós moramos neste ônibus aqui por um ano, ainda é nosso. Ele tá aqui no camping. Vai ficar aqui guardadinho, vou fechar ele todo agora, né? E agora nós vamos partir de Kombi, fazer uma expedição grande aí de Kombi, né? E se você tá chegando agora, não se esqueça de deixar o seu like, né? Se inscrever no nosso canal e ativar o sininho. Pra não perder nenhum vídeo novo do nosso canal. A gente tá fazendo tudo hoje. Nem embolation. Então, bora pro vídeo. We'll be right back.
fechar aqui dentro. Mas ai, antes... meu Deus! Mas antes eu quero agradecer a Deus, né? Sim. Pelo tempo que nós passamos aqui, um ano certinho. Muito felizes, né? Muito felizes, foi um ano muito feliz. Foi. Um ano de muitas conquistas. Muitas conquistas, né? E agora é uma nova aventura. Não sei o que vai ser, se a gente vai voltar a morar aqui. É, Deus, né? Na frente sempre, a gente tá aqui na mão de Deus agora. É. E vamos, gente, vamos que vamos. Vamos que vamos, vamos dar o passo, porque o Senhor vai colocar o chão. Não sabemos nem pra onde vamos. Não. Né? Não sabemos. Mas te rendemos graça, Senhor, porque Tu é bom. O Senhor sempre nos ouve. A Tua misericórdia é a causa de não sermos consumidos e ela se renova todas as manhãs. Muito obrigado por este novo projeto, Senhor. Muito obrigado pelo tempo que passamos aqui dentro da nossa casa, dentro do nosso motorhome. Isso foi uma conquista, uma grande conquista que o Senhor nos deu. Um presente. Muito obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito por nós aqui. Muito obrigado pelas conquistas. Muito obrigado pelas provações. Muito obrigado pelas aprovações. E estamos indo agora, Senhor. Estamos partindo com a nossa Kombi. Nós pedimos a Tua proteção. Pedimos que as Tuas mãos nos guie, nos guarde, nos livre de todo policial corrupto, de todo acidente, de todo mal. Coloque anjos ao nosso redor, anjos na minha visão, anjos na visão da Sula, anjos nas nossas mãos e de pés nas nossas direções. Senhor, nos ajuda, nos guarde, usa de misericórdia para conosco. Guarda nossa casa, guarda o nosso lar. Está nas Tuas mãos, Senhor, o que vamos fazer daqui para frente. Se for para vender, se for para trocar, se for para morar, se for para retornar, o Senhor sabe e o Senhor dará as diretrizes. Muito obrigado, Senhor, por este privilégio de podermos agradecer a Ti, porque o Senhor é bom. O Senhor sempre nos ouve. Muito obrigado, Pai, em nome de Jesus. Nós te agradecemos. Sim, Jesus. Em nome do Teu Filho amado. Amém. Nos dá direção, Senhor. Nós precisamos de Ti, Pai. Nós precisamos que o Senhor nos guie. Obrigado, Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado. Tua gratidão, minha. Tua gratidão a Deus. Que a gente chegou até aqui. Saímos do aluguel, conseguimos, oramos, e agora é o tempo da gente ir levar o nosso propósito maior, e vai ser bênção. Eu creio. Vai ser bênção. Gratidão, Deus. Vamos fechar, gratidão, senão deve estar aqui chorando. Todo mundo que nos ajuda. Vamos, né? Deus na frente sempre. Sempre. E vamos, gente. Só vamos. Ai, pudesse abrir mais, né? Mas é, não, né? Não abre. É. Obrigada, Jesus. Guarde a nossa casa. Acampa com a nossa. Vamos lá, né?
pessoal. Vamos que vamos. Tá ansioso? Tá feliz? Tô muito feliz. Ai, muito bom. Mas é um mix de sentimentos, né? É. Eu também tô muito feliz, gente. Nossa. É. É tanta coisa que passa pela nossa cabeça. Meu Deus do céu. Né, meu amor? Nossa. Eu acho que eu não sei nem o que pensar. Senhor. Nossa. Ai, meu Deus. Gente, nosso destino agora, agorinha, já saiu aqui de Engenheiro Coelho, né, meu amor? É. Estamos indo para a cidade de Socorro, né? Uma cidade aqui dá mais ou menos uma hora e pouquinho de viagem. É. Mas a gente tem um trabalho para realizar por lá, né, meu amor? E vocês vão acompanhar tudinho. E lá eu vou falando para vocês mais do nosso trabalho. É um lugar muito especial. É. É um lugar que o pessoal fala que é um dos mais bonitos do estado de São Paulo. É. Né? E vocês vão ver que lugar incrível. É. É, e o trabalho que a gente vai realizar lá. É um trabalho da hora também. É, é nosso ganha-pão agora, é, né? Na estrada. E vamos que vamos. Deus na frente sempre. Sim. Estamos na estrada! É bom, meu Deus! Nós vamos passar antes aqui no mercado da cidade de Mogi Mirim. É. E comprar algumas coisinhas, porque a nossa dispensa está zerada, né? Totalmente, que a gente zerou por causa do ônibus. É. Então a gente não sabe como que é lá, Socorro, né? A questão de mercado, tem essas coisas. Mais por perto, né, gente? Tem que comprar papel higiênico, hein? Verdade, não ó. Pode esquecer. Isso aí não pode esquecer. Ai, meu Deus. Mas tem algumas coisinhas. Tem água, tem queijo que nós ganhamos da irmã Penha. Ganhamos queijo. Rapadura, irmã, água. É. Água. É, arroz, óleo. Não, até daria pra, daria pra fazer um improviso, né? Mas não tem o alho, tem cebola. É, não tem nada disso. Então precisa comprar. Aliás, eu coloquei aqui o GPS pra Socorro, mas eu vou até colocar mercado aqui em Engenheiro Coelho. Mogi Mirim. Né? A próxima cidade, gente, é Mogi Mirim, tá? Então. É. É uma cidade até grande, né, meu amor? É. Então deve ter uns mercados bacaninha por lá. E bora lá. A gente sabe que come, a gente não pode comprar muita coisa. É. Né? Então a gente vai comprar as coisas aos pouquinhos. Graças a Deus a gente ganhou o frigobar, porque a gente nem tava contando que é frigobar, né? É verdade. Aí faz o dia que deu pra gente frigobar. Então foi uma bênção, né? Porque agora temos água gelada. E pode colocar alguma coisinha, uma mistura. Não dá pra colocar muita coisa, né? Porque o freezer, né? É pequenininho. A parte do freezer dele é bem pequenininho. Mas já dá pra se virar, gente. Então, bora lá. Ó, pessoal, estamos entrando em Mogi Mirim. É. Mogi Mirim. Bonito, né, Mogi? E olha, que coisa assim, muito interessante. Tem algumas cidades que a gente mora perto, a gente acaba nunca visitando, né? É verdade, tão pertinho. Então, Mogi Mirim sempre esteve pertinho aqui, eu nunca conheci Mogi Mirim. Nossa, tem um shopping, tava pertinho, o shopping tava nem 10 quilômetros de lá. Uns 15, uns 10 quilômetros. Nossa! Minha van em Mogi Mirim. Olha uma van! Que legal! É, pessoal, bem na entrada de Mogi Mirim, no acesso do Mogi Mirim. A van. É, se a gente já tivesse bastante tempo na estrada, né? Podia parar aí, mo. E dormir. O que, que é atacadão aí também, mo? Ah, atacadão, mo. Ah, demorou. Demorou. Bem melhor que o outro que a gente marcou pra ir, né? É. Pronto. De bom. Qual que você quer ir? Ah, eu acho que o atacadão é melhor, né? De preço. É, vamos ver. Então bora no atacadão. A gente gosta muito do Good Bom também. É. Né? Mas bora no atacadão. E é junto com a van. Olha que legal. Olha que legal, gente. Tem a van aqui parada. Olha que legal.
Olha que legal, a van de Mojimirim é junto com o Atacadão, galera. Que da hora. Legal. Nossa, é um belo ponto de apoio aqui, hein? Nossa, demais. Pra quem estiver passando, gente, olha só. Dá até pra dormir aqui, ó, na rua. É. Uau, muito legal, gente. Nessas horas falta din-din pra entrar na van. Né? Blazer do Arara Azul. É a Martinha? Será que é a Martinha? Ah, não é, nossos amigos queridos. Logo eles vão estar aí, ó, só andando de blazer e de... Eu não sei falar o motorhome, double deck. Double deck, ai que chique. É. Você vai descer comigo? Vamos descer junto ou por aqui sozinho? É que uma cidade até... Cidade grande, né? Mas a gente for, a gente vai ter que fechar tudo, as cortininhas. Então, apesar que não dá pra comprar muita coisa. Você quer que eu vou? Porque é assim, galera, o que que acontece? Nós ainda não temos tranca totalmente na Kombi, né? A parte da porta de trás ainda tá sem tranca. É, aqui o quebra-vento também tá sem tranca, que tá quebrado, só tá arrumado ali do outro lado da sula. Né? Então, tipo assim, aí tem as coisas de valor aqui que a gente, né, carrega, que é as partes dos equipamentos, tá, enfim. Então, quem que sabe? Eu vou lá, então você fica aí. Que aí eu sou mais prático pra comprar do que ela. Ela demora, ela fica em dúvida. Ai, é. Eu já vou pegando tudo que é necessário. Eu vou abrir ali pra você. Ó, tem água ali, ó. Bebedouro. Ah, tem? Olha lá. Ah, eu vou lá beber. Tem que... Se tivesse garrafa, hein? Se tivesse garrafa vazia. Tem garrafa aqui de alumínio, hein? Daí. Não muito. Será que a minha tá mais gelada? Vê. Essa tá, mas tá tudo espirrando. Vê se tá gelada. Tá bem gelada, aham. Deixa eu segurar pra você a tampinha. Aqui, não tem minha tampinha lá não, meu filho. Não, tá de ponta cabeça. Não tá. Tá. Daqui pra mim que eu guardo. Só liga aqui pra eu lavar, vai. Meu Deus. É, mas é inexperiente, né? Quem? Mas é inexperiente. É bom que economiza a nossa água. Vamos começar a viver como viajante. Ó. Gente, meu Deus. Que parada boa, hein, gente? Um belo ponto de apoio aqui, viu? Só precisa ver se tem água para recarregar as caixas d'água, né, amor? Mas, assim, é banheiro, água para tomar, ó. Estamos bem servidos. Tomou tudo? Gente, eu já tomei quase nada. Ai, ai. Que delícia, né? '29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time. Eu tô aqui fazendo compra, mas ela não me deixa em paz. Aí ela quer ligar, tá me ouvindo? Ela quer ligar pra acompanhar a compra. Olha lá. Ai, ai. Então beleza, eu vou continuar falando com ela aqui porque tem que às vezes perguntar o preço pra ela. Galera, surgiu um imprevisto aqui, eu vou ter que ir lá pra Kombi, a Sula vai ter que terminar a compra e eu vou trocar com ela. Ela tá vindo ali na porta, tá quase terminando, só falta a parte da mistura. A maioria das outras partes eu já fiz, aí eu vou passar o bang pra ela aqui agora, beleza? Então você dá continuidade aí que eu vou lá
E depois nós mostra o resultado pra galera. Tá bom. Falou. O imprevisto que deu me deu dor de barriga, acredita? E como a gente não pode deixar a Kombi sozinha, eu tô aqui, ó, no porta-potinho da Kombi, estacionamento lotado. Mas eu acho que é tanta ansiedade, tanta emoção, me deu um reverté. E eu tava lá correndo pra lá e pra cá no mercado da Sula. Foi aí então, eu tô aqui. Aproveitar que a Sula foi lá, né? Estreando o porta-pote. Ah, estou gravando pelo celular porque a outra câmera tá com a Sula. Ah, então vamos que vamos. Uau! Olha aqui. Que dia, hein, gente? Que dia! Bora lá! Tudo certo? Tudo certo. Eu gravei pra galera sentada ali. Não acredito. Vergonha, amor. Não, logo do primeiro vídeo, primeiro você vai fazer vídeo, isso? É que eu falei o povo pra ela. Não vai querer. O povo vai querer mais a gente, não? Não, é que eu falei pra eles, que eu acho que foi ansiedade, nervosismo, aquela coisa toda, me deu dor de barriga, né? Aí eu comecei a correr lá dentro do mercado e a Sula. E aí, vai. Coitado, ele tava aflito, gente. Tava nervoso já de. Eu falei, então vamos trocar de lugar, né? É, ainda bem que tava com dois celular. Mas aí, gente, a bateria acabou. É, da GoPro, não deu pra filmar pra vocês, né? É, mas, assim, fizemos a comprinha, gente, e aí... É o básico, gente, também não pode comprar muito, porque senão não cabe na Kombi, não, né? Cabe na Kombi, né? Mas dá pra gente aqui tranquilamente. É. Agora a gente vai organizar aqui. É. E aí não dá pra comprar mistura, viu? Ah, então, nós vai ter que ir no outro mercado, que é do outro lado da avenida ali. Né? Ou o mercado... Mas é coisa básica, gente, só vou comprar um quilinho, assim, de uma linguiça, uma carne moída e pronto. É. Porque não tem como guardar muita coisa. Vamos organizar. E tem ovo aqui, ovo tem. É, então. Ovo tem. Deixa eu organizar então, aqui agora, então. Gente, eu achei muito legal aqui, né, meu amor? Nossa, aqui é muito, muito espaçoso. Muito espaçoso. É, para que ponto de apoio, tem banheiro, tem água. É, ali, tem banheiro. Ó, acho que dá para repor. Só não tem chuveiro, mas o banheiro é limpinho, é bem ali, né? E aqui tem uma torneira, a gente acabei de ver, uma torneira. Se não fosse tomar banho no destino, a gente podia colocar lá naquele fundo, ó, erguer o box e tomar banho. Verdade. Tranquilamente. Verdade. No lugar que a gente vai chegar hoje, vamos chegar à noite, não conseguir mostrar hoje pra vocês, mas amanhã cedo a gente vai mostrar. Lá a gente também tem muita coisa lá, né? É. Apoio. Então a gente poderia ficar aqui hoje, mas... É mesmo, vai ser divertido, mas... eu acho que é melhor a gente ir direto. É melhor, né? Porque o pessoal tá esperando a gente também. Beleza, é nóis. Né? Então, vamos que vamos, já tá escurecendo. É, então, gente. É que queremos... a gente já saiu tarde de lá, né? Queríamos mostrar a estrada pra vocês agora. Mas ainda não... Não vai dar muita estrada, né? É. Você pegou nosso banquinho, né? Peguei. Nossa, que enorme.